Tá, quanto tá aí, velho? Tá R$5, hein? Tudo bem, pai? Beleza? Tá de boa, tranquilidade? Tranquilidade. Porra, legal. Deixa eu te fazer uma pergunta. É o seguinte, hoje você deu sorte, hein, mano? Por que eu dei sorte? Porque o pai aqui hoje tá on e hoje é o seguinte, hoje você não vai pagar nada, mano. Mas por que não vai pagar nada? Porque é o seguinte, mano, hoje o pai aqui tá daquele jeito e... Mas por que tá daquele jeito? Eu também tô daquele jeito hoje aí. Show de bola, por isso que eu gostei de você. Balada é o seguinte, vou pedir um balada pra você, é eu e você e mais ninguém envolvido. Fala aí. Arrebenta o pai, tem moral? O pai tá on É hoje. louco arrebentar o pai? Não tem... Arrebentar o pai? Ô, você falou que tava todo felizão, arrebenta eu, tô falando. Não, que nós gostamos de mulher, quer que eu te arrebente, arrebenta na porrada. Não, vida, não é assim não, eu tô falando na borracha. Não.